Voltamos com mais um bloco do nosso Momento Esportivo. Nós estamos batendo um papo com João Bispo, o popular Bonga, reeleito presidente do Cassimiro de Abreu. Vamos voltar a falar de voleibol. Montes Claros teve uma perda, ou melhor não, 5 perdas. Jogadores deixaram a equipe e foram embora para o exterior. Isso, infelizmente, essa crise financeira que está aí no Brasil, no voleibol, né? No voleibol só. E vários jogadores estão indo embora. Não tinham contrato assinado, apareceu proposta, foi embora. Como assim foi com o Bruninho, que foi para a Itália, já que o Eike Batista tinha tirado o patrocínio lá do Rio de Janeiro, aquele patrocínio milionário, não adiantou nada. Inflacionou o voleibol nacional, superfaturou, ninguém conseguia acompanhar, levou um timaço para lá e agora está aí. Não tem patrocínio no Rio de Janeiro. O Montes Claros também não tem patrocínio ainda, quem está ajudando ainda é a FUNORTE, que está aí bancando o voleibol de Montes Claros, está aguardando a receita da Caixa Econômica Federal, que não saiu ainda. Os jogadores receberam a proposta e foram embora. O Bob foi embora para o Irã, já foi. O Anderson foi embora para a França. Peixoto foi para a Indonésia, onde já está o Legrand, que jogava aqui também. Hugo Ponteiro foi para Goiânia, mas parece que o Paulo Martins conseguiu convencê-lo a ficar. E o Renatinho foi embora para Goiânia e vai disputar a Liga B. O Ítalo Júnior foi promovido, agora ele veio para cá machucado e está treinando. Olha, eu fui no treino e o técnico Neri Júnior continua confiante, o time está em nono lugar, mas ele falou que acredita que o time vai classificar entre os 8. Eu também acredito, tem jogado, tem feito boas partidas e, infelizmente, no finalzinho tem perdido. Olha, no final de 2013 eu estive em Salvador, fui conhecer a Arena Fonte Nova, reformada, para a Copa do Mundo, fomos no mar, fomos na Cidade Alta e vocês vão conferir aqui agora os melhores momentos da nossa ida lá na capital baiana, primeira capital do Brasil. Confira aí. Onde tudo começou o Brasil. Estamos numa dança, não sei se dança ou se é jogo, como dizem os capoeiristas, aqui em Salvador, na Cidade Alta, perto do elevador. Ali está a cidade de piscina, e aqui estão os nossos irmãos capoeiristas. Essa dança do pessoal veio pelos africanos, veio para o Brasil. Luca, quantos anos você tem? 11. 11 anos? Sim. Torcedor de Vitória, né? Claro. Reinaugurada a Arena Fonte Nova. Na inauguração, seu time se levou melhor, né? Claro, 5-1. 5-1 no rival, sabe? Vocês deixaram escapar uma classificação, possível classificação para Libertadores. Faltou o quê? Faltou compromisso no meio do campeonato. O time começava o jogo bem, só que depois que estava muito rápido, o antigo técnico Caio Júnior fazia mudanças erradas no time, até que a diretoria fez o certo, contratou um novo técnico e mudou o time lá em cima, né? Por que ele não deu certo no São Paulo e está dando certo no Vitória? Não que ele não deu certo no São Paulo. Ele deu certo, tanto que foi campeão da Copa Sul-Americana, só que depois desembarcou. Mas ele é um bom técnico, já foi técnico da seleção sub-20, então ele é competente e ele pode fazer esse trabalho. Você conhece bem de futebol, né? Vem aí a Copa do Mundo, vai assistir o jogo lá na Arena Fonte Nova? Já foi lá depois da reforma? Já. Um jogo não muito legal, meu time perdeu, mas... Seu time Vitória levou uma goleada, né? Não, goleada não. 5-1 não é goleada, né? 2-0. 2-0. Tá certo. Parabéns, ser estudante.
Sim. Você pretende seguir qual carreira? Jogador de futebol. Quem não sou eu, esse é um jogador de futebol. Esse cara aqui com ele. Com ele nós estamos encerrando mais uma entrevista aqui no mar, vindo da ilha direto para Salvador. Estamos falando de Salvador, da Arena Fonte Nova. Melhor, é o Complexo Esportivo Otávio Mangabeira em Salvador. Hoje chama Arena Fonte Nova, depois daquela tragédia em onde que a arquibancada veio desabar em 2007, matando 7 pessoas. Reformado, foi fechado, reformado e agora chama-se Arena Fonte Nova. Vocês vão conferir ali, ó. Novo complexo se chama Arena Fonte Nova. Para a Copa do Mundo de 2014. O primeiro jogo dessa Arena Fonte Nova pela Copa do Mundo será entre Alemanha e Portugal, dia 13 de junho, aqui em Salvador. O primeiro jogo depois da reforma foi o clássico Bavi-Vitória, onde o Vitória perdeu por 5-1. Vocês ouviram o garotinho falando, ficou triste, mas está pronto. A capacidade é de 48.747 pessoas. Na Copa do Mundo, a capacidade será de 52.048 lugares para atender os jogos da Copa do Mundo. A TV Canal 20 está aqui para mostrar para você. O investimento na reforma desse estádio foi de 592 milhões de reais. Está prontinho, esperamos que venham aqui os torcedores do mundo inteiro para ver esse espetáculo maravilhoso. E venham assistir realmente um grande espetáculo, não façam briga como fizeram nos outros campos pelo Brasil. Direto de Salvador, na Arena Fonte Nova, para o Momento Esportivo da TV Canal 20, repórter Rubem Ribeiro. Tá certo, vamos voltar ao nosso bate-papo com Bonga. Casimiro de Abreu, Bonga reeleito para mais 4 anos, e o Casimiro de Abreu volta às suas atividades agora. Marlon, tá aí o filho do Bonga, que era auxiliar do Montes Claros, foi técnico dos juniores do Casimiro de Abreu, tá fazendo uma especialização lá em Viçosa, na Universidade Federal. E nesse instante ele está em Belo Horizonte, vai fazer um estágio lá no Cruzeiro, Atlético, América, depois vai para o Rio de Janeiro, é isso aí mesmo, Bob? Realmente, o Marlon está fazendo essa graduação dele, esportiva, né? Ele gosta de ser técnico de futebol e está se investindo, né? Está no sangue também. E ele está, nesse momento, ele está em Viçosa, de lá ele vai a Belo Horizonte, Atlético, Cruzeiro e América, depois ele vai para São Paulo, né? Os três grandes de São Paulo, o Corinthians, e me parece que é a Portuguesa. E no Rio de Janeiro, o Atlético, o Vasco da Gama, o Flamengo e o Botafogo ou Fluminense. Então, dentro dessa graduação, já tem, já é especificado, né? As visitas que eles fazem, né? Com as palestras, e certamente no final do mês ele estará voltando, onde nós iremos reativar novamente, né, as equipes do Casimiro de Abreu, para que a gente possa fazer uma equipe forte nesse ano 2014 para disputar o Campeonato Amador, que eu acredito, com algumas mudanças que estão pretendendo aí os dirigentes, o Campeonato Amador ser um campeonato mais forte e mais atrativo para a cidade de Montes Claros. Bom, eu falando em Liga Montes Claros de Futebol, nós estamos sabendo que parece que dia 17 vai haver eleição da Liga Montes Claros. Por que que não já aconteceu essa eleição ano passado? Li uma pessoa séria e está aí ouvindo, recebendo crítica de todos os lados, está sozinho, abandonado. Fiquei sabendo que parece que tem duas chapas. Você confirma isso, é verdade? Me parece que sim. Tem duas chapas concorrentes. Acredito que são pessoas que têm boas intenções, né, de soerguer o futebol de Montes Claros. Um futebol amador que já revelou tantos craques para Minas Gerais, e que hoje o futebol amador está completamente desacreditado. Fazem os campeonatos, chegam-se às finais, e na realidade não acontece as finais, as equipes desistem, não tem tribunal para julgar. Então a coisa vai acontecendo assim, e cada dia pior. Espero que o vencedor dessas concorrências aí da Liga Montes Claros de Esportes façam um trabalho com objetividade, que se unam não só a chapa vencedora, mas também como a perdedora, que se aproveite as pessoas que realmente querem trabalhar para o futebol, para que o futebol de Montes Claros encontre sim pessoas com capacidade para que ela possa também desenvolver. Você acha que ele foi ousado, Bonga? Porque ele ficou hoje ele está sozinho. Hoje não.
Há muito tempo que ele está sozinho na liga. Você acha que ele foi usado e deixaram ele só? Eu não sei bem o que aconteceu, né? Você sabe que a princípio, né, o campeonato teve um início, um bom início. Depois, no final, teve aquele tumulto, né? E daquela época para cá, a coisa só foi acontecendo negativamente. Os campeonatos não foram realizados, quando realizados não terminava. É. Os campeonatos de juniores aconteceram de forma também não regular. E as equipes também vão se desmotivando. Eu acredito que com essa nova chapa, com essas novas ideias, a coisa pode melhorar. E o futebol de Montes Claros possa voltar realmente o que era. O Cacimir de Abreu está aí para apoiar, está aí para ajudar, está aí para ceder. E a gente espera também que os dirigentes tenham uma organização para que os clubes se organizem. Porque se a Liga não tiver organização, certamente os clubes não vão chegar também a essa situação. Estamos sabendo que o professor Cássio Dantas, Cassinho, né, professor de Educação Física, e o Zé Vicente estão encabeçando uma chapa. E do outro lado, o Júnior Borges. Você está sabendo alguma coisa disso? Vou dizer assim, por alto, eu tenho visto essa movimentação, mas sobre essa chapa eu não posso te adiantar nada no momento, porque eu não acompanhei e não seria a pessoa também indicada, né, para te dar essa resposta. Tá certo. Vamos torcer para que realmente o vencedor faça um bom trabalho na Liga, merece. Não fica mais a mercê aí deixar campeonato chegar à final e não terminar. Falando de futebol amador, vamos mudar agora para futebol juniores. Copa São Paulo, os times de Minas começaram bem. O Atlético goleou o Aracruz por 5-0. E você vai conferir aqui agora os melhores momentos. Confira aí. Para o Atlético, partiu para a bola, Dudu, rolou no meio. Aí o Galo vem, gol! Marcos Vinícius encheu o pé para fazer um golaço de novo, Dodô rolou. Alex para o cruzamento de cabeça, gol! Leonan meteu a cabeça na bola, o cruzamento da direita do Alex. E olha só, tá pintando mais um! Gol! Do Atlético Mineiro, torcedor do Galo ainda comemorava o gol marcado pelo Rodrigão. E veio o segundo gol do Atlético, você revendo o lance. E olha, o Atlético chegou, Carlos, gol! Cara a cara com o Lucas, o Carlos encheu o pé para fazer mais um, o segundo dele, agora o quarto do Atlético. Passou pelo Renan, tá aí o Eduardo, faz o passe curtinho, Carlos. Vem o Galo, olha a chegada perigosa, a bola tocada para fora. Que chance teve agora o Atlético para fazer. Vem descendo pela direita, o Atlético, são dois lá pela esquerda, olha só, o Leonan limpou, vai bater pro gol, bateu! Gol! Leonan! Bateu colocado para fazer o quinto gol do Galinho. Leonan, lateral esquerdo no primeiro tempo. Agora mais avançado na segunda etapa, faz. Olha o Mano, recebeu o passe, saiu o goleiro. Rodolfo vai pintar o gol do Aracruz, bateu! Gol! Mano, diminui para o Aracruz. 5 para o Atlético, 1 para o Aracruz. O Mano recebeu o passe, passou pelo goleiro Rodolfo, teve toda a calma e tranquilidade e fez o gol do time do Espírito Santo.